e pela encarnação do seu Filho, expulsou as trevas do mundo e com seu glorioso Senhor esteja convosco. Aquelas ovelhas que estão presas, detidas, sofrendo nos presídios da nossa diocese, como também os doentes realmente celebraram com Davi e celebraram com o Senhor com ele lá, na fragilidade. Isso pode ver aqui com o Dom João, uma consulta que ele fez ao clero, ao nosso da gente prestar o nosso